Sim, chegou a hora! Bubsy the Bobcat and the Woolies Strikes Back! Provavelmente isso é uma menção a Empire Strikes Back, não deveria ser, mas é! Quem viveu os anos 90 sabe que esse personagem é um resquício de uma época bem maluca, onde mascotes surgiam todo ano. Alguns deles se tornariam lendas, conhecidas até hoje, já outros, nem tanto. Na real, Bubsy foi um desses outros mascotes dos videogames e que também se tornou uma lenda, mas pelo lado ruim da coisa. Eu prometo que um dia farei um baú do Six especial só de Bubsy, e eu sei que tem gente que ama essa desgraça. Mas o jogo e o personagem se tornaram uma piada ambulante por ser um dos piores jogos já feitos. E a Accolade, sabe disso. Mas sabe também que essas mesmas pessoas que acham o jogo ruim vão comprar só de zoa. Sabe por quê? Quando ele foi lançado para o Steam, as vendas foram altas para um jogo de um mascote horrível. E a Accolade pensou, ok, chegou a hora de renovar a franquia. E finalmente, chegamos em Woolies Strikes Back, com essa logo horrível. E essa intro que é uma imagem, é uma imagem parada, não tem dinheiro. Bubsy começa de um jeito diferente dos jogos atuais. Veja você, ele tem um mapa no estilo do Mario clássico, onde você pode ir para as fases. E o legal disso é que tem uma fase tutorial no começo, podemos passar por ela sem jogá-la, indo direto pro começo do jogo, estágio 1. Sabe quem jogo faz isso? Você sabe que jogo faz isso hoje em dia? Vários, mas é bom eles fazerem isso e não te darem a obrigação de jogar um tutorial, né? O problema aqui são várias outras coisas. Bubsy clássico era um jogo de plataforma que tinha só um ataque de pulo, no qual ele ficava planando no ar para descer. Nesse jogo, eles tentaram colocar um botão de ataque, que por incrível que pareça, não funciona quase nunca. Que planejamento de jogabilidade faz isso? Nem não tem como. Ok, o ataque nem sempre funciona, mas é um diferencial dos outros jogos. Pelo menos, Bubsy agora não perde vida ao cair de alguma altura. Sim, isso acontecia nos jogos antigos. Parece que o jogo novo não é tão ruim quanto seus primórdios. Mas mesmo assim, as fases são basicamente as mesmas e não tem nada de animador nesse level design do jogo. Basicamente, andaremos por plataformas e planaremos em cima dos bichos para pegar o maior número de novelhos de lã possível, que estão escondidos em todos os cantos do cenário. Cenários esses que são 14 fases, contando os 3 chefes do jogo. Sim, você ouviu bem, 14 fases! O problema aqui é que ele não é bom em nada, mas nem é horrível como os outros jogos, pelo menos os Bubsys antigos. O jogo era tão macabramente terrível que achávamos graça em jogá-lo. Quer dizer, as pessoas masoquistas, tipo... Mas esse aqui nem isso é, ele é fácil demais, simples demais. E o Bubsy não cala a porra da boca! Pilot license? What for? Gliding down. Pounce, pounce, fake. Multi-pounce. Take that, you cotton goblin mundo. Mas isso pode ser resolvido logo no começo do jogo, tirando a voz do nosso famoso Bobcat em sua narração. Eu acho que mais irritante do que Bubsy falando nesse jogo só podia ser aquele Jax do passado e suas infinitas referências chatíssimas. Rez is back and he's kidnapped me to get to you. He's attacking your secret island cave. Hey, speaking of secrets, you wanna see my Gex? Era assim que o mundo rolava nos anos 90. Bubsy é essa plataforma simples demais, com fases pequenas demais e muitas coisas para se fazer em um jogo que não faz sentido algum. Além disso, a música não faz papel nenhum no jogo. Calma, calma, dá um tempo. Ouve essa música. Que houve com a música clássica lá do Super Nintendo, que era muito mais legal aí, essa merda. Você sabe que o level design não está preparado para fazer isso. Quando você sobe toda a fase ao máximo, ao topo dela, e de repente o jogo quebra. O que você pode fazer aqui são pegar novelhos de lã, matar os inimigos, que são todos iguais, e andar por fases parecidíssimas, apenas com o fundo diferenciado. Bubsy é terrível, se você esperava alguma coisa interessante aqui, não. E isso é triste demais para todo mundo. Mas para não acabar o vídeo aqui chorando, eu vou apresentar um jogo bom de plataforma que saiu esse ano. Esse, que ganhou nota máxima aqui. Joguem Sonic e deixem o Bubsy morrer, igual aquela conta do Twitter dele tentando aparecer. Meu Deus, me dá até pena. Me dá até pena. Me dá pena.